Quem nunca teve seu momento Bridget Jones que atire a primeira pedra? Estou começando a achar que meu prazo de validade sexual já era. Mas se até a uva passa, as fossas de Bridget Jones também passam. E dão frutos. Você tá grávida. Eu tô grávida. Que maravilha. Achamos que você tinha engordado de novo. É uma história bem engraçada. O bebê de Bridget Jones. Este sábado, às 9 da noite. Só no... E...